eu subo no palco, eu sinto emoção. Quando ela nasceu, os médicos tiveram dúvidas, né, se ela tinha realmente ou não síndrome de Down. Eles pediram um exame para fazer com a geneticista. A gente fez o exame, levou para São Paulo e quando voltou deu negativo. Mas a geneticista daqui disse assim, não, ela tem síndrome de Down. O que é que eu vou fazer com ela? Quais são as terapias? Ela disse que fono, né? O que é normal? Fono, fisioterapia, TO. Aí com 15 dias eu comecei o tratamento, até hoje. Ela iniciou o balé aos 4 anos. Quando eu vi as crianças tudo fazendo, eu me interessei. Eu estava dando uma aula de balé, baby class, quando a Mandinha chegou, junto com a mãe, aí chegou aquela menininha toda assim, calada, sabe? Olhava para baixo, assim. Aí a mãe chegou e disse, olha lá, eu gostaria de saber quanto é a aula, não sei o quê. E aí eu falei, disse, é na secretaria, tudo. É para quem? É para minha filha, Amanda. Quando eu olhei para Amanda, eu identifiquei logo, né? Eu li assim, eu disse... Aí eu disse, ela tem síndrome, né? A mãe dela disse, tem, Ana, né? Tem síndrome. Essa hora foi fundamental, porque eu não esqueço até hoje. A mãe falava, Amanda olhando para baixo, aí quando eu perguntei o nome dela, Amanda, aí Amanda levantou a cabeça e olhou para mim. Ah, essa hora eu não gosto de lembrar muito, não. Quer dizer, eu amo, mas eu não gosto porque eu choro. Eu não sou chorona. E eu não sei o que aconteceu ali. Eu olhei pro rostinho dela e veio uma mistura assim de medo e assim... Eu não sei explicar o que aconteceu até hoje, porque era para eu dizer não, eu não estava preparada. E eu não consegui dizer não, não consegui, literalmente. O olhinho de Amanda entrou na minha alma, sabe? Eu olhei assim para ela, eu achei que se eu dissesse não, ela ia ficar triste. Aí eu pensei, não, eu vou dizer que sim. E aí depois, com o tempo, eu falo com a mãe, e se eu não puder, entendeu? Mas não deu pra com o tempo, não. Com o tempo foi paixão mesmo, foi amor. Ela veio caladinha, aí ficou no meio das meninas. E algumas meninas ficaram olhando pra ela, tudinho, e começou todo aquele, aquele mundo onde eu não conhecia. A gente sabe pelo que as pessoas falam, tá? De preconceito. Mas a gente só entende quando, assim, presencia, certo? E o mais engraçado é que as crianças, elas não têm culpa. Porque elas são o produto do que escutam, o produto de casa. E elas achavam, olhavam para Amanda, achavam ela diferente. E aí a gente resolveu, eu fiz algumas atividades, onde elas, a gente fez trabalho com o coletivo e elas foram chegando junto de Amanda, conhecendo, apesar de que uma já conhecia ela. E aos pouquinhos todo mundo ficou aí, pronto, acabou. Daí foi só tudo devagar, certo? Como todo mundo, cada um tem seu tempo, o pessoal faz, ah, ela não ia, não, Jeane, ela não vai conseguir continuar, ela não vai conseguir continuar. Mas ela veio com uma vontade tão grande que a gente sentia. Tinha aulas minhas que eu dava aula e tinha meninas brincando e a Amanda prestando atenção. E foi isso que me tocou, sabe? Eu disse, essa menina quer. 2 anos de balé, ela fez a primeira apresentação dela. Foi a coisa mais linda. Ela foi até homenageada também, né? Por ser a primeira bailarina com síndrome de Down do Norte e Nordeste a dançar na sapatilha de ponta. Ela recebeu a medalha de honra ao mérito na Câmara Municipal. Só tenho que agradecer a Deus e é muito orgulho. A mãe, minha companheira, nossa senhora, porque ela é responsável, Ana é responsável pela dieta dela, que é muito importante para uma bailarina, por estar fazendo os exercícios em casa. A gente que é mãe de crianças assim especiais,
tem que se dedicar, bastante dedicação. Nada vem sem ter esforço, né? O resultado. E hoje eu só tenho orgulho, muito, muito mesmo. E cada vez mais ajeitava o pezinho, o braço, não era, filha? E foi, enfim, foi amor. A vida não foi vida. Se tivesse, assim, uma oportunidade de dizer assim, você tem a opção de escolher que ela não tenha síndrome de Down, eu dizia, não, eu quero que ela tenha. Eu quero ela do mesmo jeito.